Estamos entrando no ar aqui, eu, Marcos Savoy. Neste Sem Limites na Web TV São Caetano. Estamos aqui com ele, que. O oh, que você que fez no pescoço, aí, mano? Tá tudo vermelho aí, você dormiu com. De ah? <laughs> é, é, mas é vampiro. Na minha terra, isso é vampiro, mano. Ó, é, com ele, Vinícius Vicente, o oh, calmo. <laughs> com o agitado. Uh, Jean, <laughs> Jean Bocão Cadengue, é, né? e com ela, que é a nervosa Marimaqueda, aqui nas imagens. E temos ele também, que é o DJ de estimação, nosso diretor de operações, que ontem fez a transmissão lá em tempo real da Câmara Municipal, o Ed, o DJ Ed também está aqui. Todos nós aqui, ó, sob o comando de Gustavo Baena, que é o diretor-geral. Da Web TV São Caetano, nossa cidade é o canal. Meu amigo, ó, é o seguinte, ó, não saia daí que hoje tem bucha aqui, hein? Hoje, ó, ó, aqui o que eu vou mostrar, ó, dá uma olhada aqui, ó, dá uma olhada aqui, vem aqui, vem aqui, bocão, ó, vem aqui, ó, nós vamos mostrar isso aqui, ó. Criar dificuldades para vender facilidade, hein? Tá? Daqui a pouco eu falo do que se trata, hein? Daqui a pouco, você já ouviu falar nisso? Criar. O cara assim, não, isso não dá, tal, né? E depois, você oh, é? já ouviu? É? Então é isso. Você pode falar com o Savó aí também, ó, através dos meios de comunicação que tem aqui, que tem bastante. Tá bom? Bocão, vem nessa aqui então, para a gente mostrar o seguinte, ó. Hoje, quantos, é, em Vini? Te, acidentes, fora o... o aquele com a, uma morte um acidente com a morte e mais mais, mais de batido de ônibus e mais o um acidente de moto. Então hoje o ABC travou e outra coisa, ó, travou pelo seguinte: na Inhamelu também teve um acidente. Então travou Anchieta, travou uh, Lucas Nogueira Lucas Nogueira Garcês, Travou a Avenida dos Estados. Ah, outra coisa, ó. Passei na Avenida dos Estados ali, o pessoal está uh, fazendo o ultimato ali no recapeamento, lá e na conclusão da Ponte Nova. E também temos, já está aí no Facebook, né? Vídeos mostrando assaltos aqui. Em São Caetano. E olha, cara, é um negócio assim, ó, de tirar na mão grande. Chega aí, né, Vini? É um negócio... Nós não, não, hã? não, não, não conseguimos pôr o vídeo ainda aqui, tá? Tá, de, é, tá na é, como detentor é, de um, uma pessoa, nós não conseguimos tirar, apesar da pessoa ter autorizado, não conseguimos tirar. Parece que tá agarrado ali no Facebook. Mas tá no Facebook, obrigado ao Marcel... Girardini que falou pra gente, né, e o Marcelo fala assim, ó, dos coletes da guarda, cara. É o seguinte, ó, ontem eu tive na Câmara Municipal e conversando particularmente com o Coronel Queçada, não quer isentar o Queçada de culpa nenhuma, mas ele já tinha feito um pregão e aí uma empresa que tem sede em Mauá, que vende colete interditou, né? Entrou com ação, interditou o primeiro pregão. O próximo pregão. Uma empresa interditar de novo entrar com ação, né? Doutor Eder, que é advogado aí que pode até explicar melhor. Entra com ação, ferra de novo. Então tá uma zica isso aí, viu? Oh, fazendo se é o seguinte. Amanhã nós vamos trazer sal grosso aqui. Nós vamos trazer sal grosso e o bonequinho do queçado, o bonequinho do do uh, Papalo Noel, Paulo Noel, né? <laughs> Paulo Pinheiro. Nós vamos trazer os bonequinhos e vamos jogar sal grosso. E vamos jogar no Ceará também, que tá parecendo um porquinho. <laughs> Ô Ceará, sempre esqueço de falar de você, porque nesse horário você tá comendo feijoada, tá? Mas não é falta de... É de não, não. É que eu esqueço mesmo, é coisa de vez. Ó, oh, então tivemos acidente grave. Um dos acidentes ocorreu na altura do número 6 mil da Avenida dos Estados em São Caetano com uma morte e um ferido. É o seguinte, ó, o motoqueiro veio, pá, bateu no caminhão, o garupa caiu, a outra carreta que estava passando passou em cima do cidadão trabalhador. Nós vamos mostrar a imagem agora na tela, Mari. Olha aí, ó. ó esse caminhão que está aí ó, nessa foto, tá vendo o, o para-choque ali, ó, torto? Foi onde a moto bateu. O garupa caiu do lado de cá, do lado esquerdo aí. Aquela carreta que está lá na frente, para frente da viatura da Polícia Militar, passou por cima do corpo que tá ali. Vamos, vamos, passando as fotos. Ó, aí, então aí é mais perto. Na verdade é assim, a gente fez de longe, mas tá aí o corpo, a moto, né? Tô, aquele caminhão que o cam... esse caminhão aí atrás foi onde o motociclista bateu e o da frente pode ir passando, Mari. E o da frente é, foi o, o caminhão que, é, ó, ó a pancada, ó, você viu, Vini? A pancada ali, brother, ó, entortou o para-choque, né? Por que isso? Obrigado. Não vamos, vamos deixar muito isso, não, né? né? Ó, por que isso, né? Porque, assim, essa época agora de, de primavera, o sol, ele é mais baixo, segundo a informação que eu tive. E aí, ele é mais amarelo, mais claro, ele pega muito a visão do motorista e do motociclista. A pessoa deve ter se perdido e bateu na moto, tá? Eram dois, dois trabalhadores. Um se salvou, tá, esteve no hospital e o outro faleceu. E aí, um pouco antes desse local aí do acidente, tem isso aqui, ó. ó tem essa placa aqui, ó. Né? Motorista, cuidado, né? É, região sujeita a acidentes, local sujeito a acidentes. Nossa, né? que como que é, é o nome aí? Área, né? Alto. Alto índice de acidentes. Fui eu que fotografei, mas como foi de manhã, essa hora eu não lembro mais nada. E fica na sua, tá? <laughs> Vê, e, e veio aquela senhora lá do Parque das Nações. Ó, <laughs> <laughs> oh, tá? Então, é, a região já é essa, né? É esse terror aí, tá? Então, ô oh, Bocão, mire-se no exemplo do fotógrafo, hein? Vamos lá então, vamos, ó, oh, minha gente, daqui a pouco eu vou falar sobre isso aqui, ó. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso aqui. né? Você sabe como que é? Criar dificuldade para ganhar facilidade. Você sabe como que é? Hã? ABC repórter, a capa na tela, Mari, agora. Isso, fiscais lacram bar por causa do som. É, ô oh, bicho, onde foi isso aí? São Caetano, aqui? Ô, oh, rapaz, hein, oh, o pessoal tá atuante, viu? O cara tem que fazer trabalho de sonorização, cara, que senão fica que nem, fica que nem lá, o dia que eu fui lá no forró na casa do Juninho Ceará. Cara, os vizinhos não aguentavam mais, queriam matar o cara. Um som desgraçado. Então não pode. Essa é a capa do jornal ABC Repórter que é, circula aqui. É, em São Caetano e na região do ABC. Agora o jornal, bom dia, bom dia na tela, o bom dia na tela. É, vamos lá, Mari? Tá aí? Se não tiver bom dia, vai ao destaque. Aqui, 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 a capa do destaque. Isso, espionagem é afronta entre nações, afirma Dilma. Ó, oh, Rapaz, a Dilma ontem teve lá assim, ó. Não permito que espie meu país. Meu país é funicado, tá? Então é isso. É, tá aí então a primeira capa do destaque. Destaque também só tá dando matéria internacional, hein? O mesmo jornal que eles distribuem em São Paulo estão distribuindo aqui, né? Uhum. Né? Mas tá bom, tá bom. No meio tem matéria, dentro tem matéria, tem ter dentro ter matéria. matéria. Tem tá? Matéria. Boa, boa. Ó, falando nisso, seus problemas acabaram, Ed. Seus problemas, meu querido Ed. Seus problemas acabaram, cara. Seus problemas acabaram. Ontem, né? À noite, foi julgado procedente. Nós vamos colocar o GC. Vem nessa aqui para nós colocarmos o GC de primeira geração. Temos agora. Nossa tela, como que é? Toque na tela, né? Touch to screen, to screen, né? E é, nós temos agora... No, não vai ainda, eu estou longe, ó. Não vai, fica na sua. Né? Fica só com uma mão, para segurar, que a outra não pode. Fica mais um pouquinho, só até o final do programa. Nós temos agora... 32 partidos políticos... Ô, oh, para de mexer, que ninguém vê! <laughs> ah, não, não! Apelou! Ficou nervoso, eu vou embora. Eu vou embora do programa. Isso! Nós temos agora 32 partidos no Brasil. Atenção! Boa! Boa tecnologia implementada pelo Ed aqui, cara! Isso aqui... Ó, oh, meu, ó! Oh, última geração! Então... Ó, seus problemas acabaram. Nós temos agora 32 partidos. Dentre eles, nós temos o Pros. É isso mesmo, nome? Deixa eu ver aqui o nome da bagaça. Ó, nós temos aqui o é. Pros e Solidariedade. E hoje talvez venha a Rede, né? E caiu na rede é peixe. <laughs> ah, meu amigo, então vamos lá. Ô Mari, tem como bom dia aí? Qual que a gente tem? Põe qualquer um aí. O que você tiver aí, põe na tela. <risos> <risos> Explosão <risos> na Vila Pires faz quatro anos e dono da loja de fogos foi condenado, mas tá sorto, né? Passa na outra aqui, passa na outra câmera aqui, ó. Meu amigo, passa aqui. É, é, ó, é, é assim, ó. O dono, né? Ele foi condenado e mas ele tá soltinho, né? Até agora ele tá soltinho ainda, tá tranquilão, não tem novidade, tá numa boa, tá tranquilos. né? Agora, quem não está tranquilo? São as vítimas. Infelizmente são as vítimas, né, que ainda sofrem, né, com todo esse é, problema aí de casas estouradas, casas trincadas, abandonados, enfim, tá? Ó, hoje eu vou fazer um intervalo antes, porque no segundo bloco eu vou vir mostrar aqui para você como que a gente vai eu, eu, não, como que é, a gente vai fazer um monte de coisa. É, eu vou mostrar a capa do metro antes, mas nós vamos mostrar isso aqui para você. Como que é criar, né? Faz dificuldade para ganhar facilidade. Ó, oh, a capa do metro aí na tela. Capa do metro na tela. Cesta básica no ABC. Vale uma semana de trabalho. Então, oh, eu acho, viu, aproveitando que o diretor está aqui, o Gustavo Baena, você vê a caristia como está, o Gustavo Baena? Né? O senhor está vendo como está a caristia? Né? O senhor está vendo o nosso sofrimento aqui do dia a dia? É? O senhor está vendo os trabalhadores desta empresa como trabalham né <laughs> uma semana só para a gente pagar o rango Nossa, essa base. e vocês não tem que reclamar porque vocês estão almoçando e muito bem no Chinas bar é, é. tá bom obrigado gente obrigado Ó, esse aí então foi o método tá e, e, então meus amigos é isso aí os destaques aí tá é, daqui a pouco eu volto falando aqui, ó, criar dificuldades e vender facilidade. né? Tá? A gente faz um intervalinho rápido, na volta eu vou contar essa história. Ô oh, rapaz, mas é o seguinte, mano, oh, tem foto aqui de um pessoal que eu conheço aqui, é isso mesmo? Velho? É? Mas esse aqui, oh, oh, esse aqui não foi prefeito aqui na, eh, na cidade? Ô, oh, louco, esse aqui usa peruca, pô! Ô, oh, louco! Oh, oh, oh. Daqui a pouco eu conto toda essa história aqui. Aqui é Sem Limites, aqui é Web TV São Caetano. Nossa cidade é o canal! Vai lá, bocão! Comida caseira é no Chinas Bar. Almoço de segunda a sábado com cardápio variado, entre os destaques, bife à parmegiana, cupim frito com purê de batatas e a deliciosa feijoada toda quarta-feira. E tem mais, batidas, sucos, lanches e salgados. Chinas Bar, tradicional ponto de encontro para o rap hour em São Caetano, rua Baralde, 1114 Centro. WebTV São Caetano, nossa cidade é o canal. Opa, e aí, estamos de volta aqui, WebTV São Caetano. Eu sou o Savoy, obrigado pela sua audiência. Obrigado por nos acompanhar, tá bom? Nesse horário aqui ao vivo, na parte da tarde. Né, no final da tarde, a reapresentação. As denúncias publicadas pela revista Carta Capital no último final de semana, dando conta da existência de um suposto esquema de achaque. Mamãe, olha o termo! Achaque! Olha, olha a capa da carta capital falando de achaque, né? É, do PTB, na secretaria. Estadual de Esportes já começam a refletir no ABC, especialmente em São Caetano, cidade do secretário estadual do Esporte, José Auríquio Júnior, né? que foi o ex-prefeito da cidade. Oficialmente, os quatro vereadores PTBistas descartam a possibilidade do caso respingar no PTB de São Caetano, mas a reportagem da revista levantou uma reivindicação antiga na bancada que o presidente do diretório municipal seja um vereador atualmente é o, com, o presidente é o Altevir Anhê, né, que foi indicado por Auríquio né, e faz tempo que ele é né? E aí a matéria já começa com essa chamada dizendo o seguinte ó empresário Paulista, né, denuncia esquema de achaque montado pelo PTB na Secretaria Estadual de Esportes. Né? Aí sim. Aí, a página de dentro traz aqui, ó, o empresário. Rapaz, aí embaixo o Auric, hein? Né? E aí, atrás aqui o empresário, né? E diz aí: é, pode tirar o Savoy? Para gente, ali em cima, ó, aquelas. Letras pequenas e está na carta capital, caso você tenha interesse. Em cerimônia pública, né? o Musi, é Muzi o nome dele aqui, que eu estou sem óculos. Muzi. né Muzi, teria convidado, teria sido convidado a promover, entre aspas, Campos Machado líder do PTB. Né? Tira um pouquinho só e mostra o Savoy aqui promover aí que se fala é o seguinte, aí é com grana, tá? Com grana, tá? Volta a matéria. Volta a matéria aí, Mari. Tá? Aí, é, embaixo tá mostrando o senhor José Aurico Júnior, por quê? O senhor José Aurico Júnior é o secretário de Esportes, tá? A grana aí diz que rolava em torno aí de 30 contos, segundo, em torno de 30 paus. Segundo a revista Carta Capital, que a gente está mostrando aí, Na, a gente não está falando nada que não esteja, né, aí é, escrito e relatado. Na outra página diz o seguinte: ó, a corregedoria investiga cinco denúncias semelhantes envolvendo a, a secretaria do esporte. E por que está aí o Campos Machado? Você pergunta para mim, Vini? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Porque o Campos Machado é o dono do PTB no estado de São Paulo. E porque o Campos Machado é o cara que é o dono da secretaria também. E porque o Campos Machado é quem, segundo o Musi, seria beneficiado com esta promoção. Entende? Promo Eu vou te promover, vim. Vou, vou te promover. É Boa, vou. Que <laughs> é, cesta básica aqui tá bravo. Né? Então, por isso que está aí o Campos Machado. A matéria do ABC Repórter, obrigado, Mário, pode tirar daqui a pouco, a gente mostra de novo. Né? tá na carta capital isso aí que está nas bancas. Se é que tem ainda no, em São Caetano. Se você não achar aqui, você vai para São Bernardo ou São Paulo. Né? A matéria diz ainda que o primeiro a levantar a bandeira, é, a bandeira né, sobre é, não ser mais o Altevir. O presidente foi o Gércio Sartori, né? Bom, o, o Luiz Antônio Sicaroni, que é o assessor especial do Auríquio, né? Que foi chefe de gabinete do Auríquio na prefeitura, também esteve ontem na Câmara e ele contou aqui a, ao Kleber Werneck, né? E o Auríquio tá muito tranquilo, viu, com as denúncias, que não tá preocupado não. Segundo informações que chega neste momento aqui, ó, né, o Vini tá passando para o Savoy, o uh, secretário irá dar as explicações hoje, hoje, né? É isso, né, Vini? É isso aí. É, é o que se tem, nós estamos... Não, não, não vamos revelar a fonte, óbvio, óbvio. Lógico que não, mas aí fique tranquilo, Vini, fique tranquilo. Se morrer, morre nós dois. Ó, é, segundo as informações, então, a, o Auríquio vai dar as explicações hoje, né? Certo? Quem ainda não leu a revista Carta Capital, aí ó, ó Vini, tá aqui ó. Quem ainda não leu a revista Carta Capital terá é, dificuldades em encontrar a publicação em São Caetano. Várias pessoas relataram a coluna aqui do Kleber Werneck que foram às bancas da cidade e não conseguiram encontrar a revista. Então, né, entre eles, o articulador político do Executivo, Moacir Guirão, e o vereador Flávio, Flávio Huston, né, não acharam. Riston, Riston, né? É né? que tem um R aqui com S. Tá? Então, é o seguinte, ó. Então, você vai achar só em São Paulo, mas a gente vai colocar para você de novo aqui a, a, a revista Carta Capital. Começando então pela capa, Mari. Pela capa, essa é a carta capital desse final de semana, né? Que ainda vale durante a semana toda. A primeira página que fala da criar dificuldade e vender facilidade é essa aí. Certo? A segunda é mostrando o empresário e embaixo mostrando o, o secretário. Né? E a última capa é a última mat, é, página da matéria, é a que mostra é, o presidente estadual do PTB, o Campos Machado, que é deputado estadual. Tá? A matéria é pesada, a matéria. É jogo pesado, meu amigo, tá? Então, daqui a pouco isso aí tá pululando pelo, é, por todo o Facebook aí, né? Mas, é, caso você tenha interesse, nós não temos muito tempo. Aqui, quanto tempo ainda a gente tem aí, Vini? Sete minutinhos. Sete minutinhos, então nós não temos muito tempo, porque nós temos ainda uma pauta muito extensa é, para tocar adiante. Mas é isso, tá? Então, ó, o PTB. De São Caetano, o PTB do estado de São Paulo está na Berlinda, tá bom? Então é isso aí. Ó, é... oh, ontem esteve no uh, programa aqui São Caetano, o ex-vice de uh, José Euríquio Júnior e atual chefe de. o que, que ele é lá mesmo, é, né? Agora ele é Bam Bam Bam, atual chefe de gabinete do Paulo Pinheiro. Quem esteve aqui foi o senhor Walter Figueira. Né? E aí o jornal Destaque viu a entrevista né? e diz assim: ex-vice afirma desconhecer romba em São Caetano. Né? Ele disse o seguinte: que ah, apesar de ter atua ah, atuado por oito anos ao lado. Do Auric o Walter Figueira disse que não sabe, tal, né? Desses 264 milhões, tal, eu não tinha conhecimento como vice, porque, <laughs> ai meu Deus, esses caras só aprontam, viu? Como vice, por, é, não tinha conhecimento, porque o vice tem um papel muito secundário, né? Muito pequeno no executivo, tá? É, tá, tá, declarou ele então ó, ao programa do Gustavo Baena aqui na Web TV São Caetano. Sem partido, o Walter Figueira Júnior também negou haver jogo político para a sua é, nomeação. Né? Então, ó, a, ó, o programa será reapresentado novamente no, nesses dias é, sequentes aí. Então, meu amigo, tá? Acompanhe aí. Fica ligado que você vai ver. Foi uma entrevistaça. Aliás, o que é normal aí é, do Gustavo Baiano, tá? Esse é, o é, é Esse aqui é o queçada. É e esse aqui? É o é Ah, é? é o, é. É o, é o, é o ele, Ah, tá. Mas ele não tá de cabelinho branco, ficou de cabelinho vermelho. É, e ele tá. Mas então nós já temos bonequinho aqui. que fazer voodoo, vudu, rapaz? ó, ó, voodoo. Corta pra 18 aqui. Ó, oh, que vudu da onde, meu? Nós vamos fazer, nós vamos pôr sal grosso neles a, a, até o final de semana. Nós vamos pôr sal grosso no Quesada e no Paulo uh, Paulo pau Noel. É. <laughs> Paulo Paulo Noel, né? E então, mas o Paulo Paulo Noel tá feliz. Ele esteve em, em Brasília junto com o vereador Éder Xavieres que foi muito boa a conversa lá em Brasília. Então, ah, não é bem assim. Eu tô feliz. <laughs> então, mulher simula sequestro em São Bernardo do Campo. Ué, como que foi isso aqui? A Gisele Lima, né, de 25 anos. Essa, olha, rapaz, que moça bonita. Por que, que ela fez isso, hein, Vina? Ela queria grana? Não. <laughs> Porque ela é... Não. <laughs> mobilizou a polícia de São Bernardo nos últimos cinco dias em tom desesperador a jovem ligou para o ex-namorado ainda oh. <laughs> ainda estava com saudade oh tá louco o que fica é amor de namorado é... <laughs> dizendo que havia sido sequestrada amor não não é Alô, ex amor <laughs> né aloés amor Porém, ao desvendar o crime, na noite desta terça-feira, dia de 24, a polícia descobriu que tudo não havia passado de uma invenção da jovem para que pudesse chamar a atenção do ex-namorado. não falei que é soldado. Soldade. Eu não falei que é soldado. O que fica é soldado do namorado, cara. Né? Ela foi encontrada em um quiosque na Praia Grande, litoral paulista. Onde a família dela tem em casa. A polícia desconfiou da história, né, Vini? É. É, após descobrir que ela havia feito as ligações do próprio celular. Ah, não! Ó, põe de novo a foto aí, deixa eu descobrir. Ah, não, ela é morena. Se fosse loira ainda... Tinha... <laughs> Ih, rapaz, a chefe é loira aqui. Ferrou. Ferrou. <laughs> Hoje nós não vamos para casa. Então, ela pegou do celular dela e... <laughs> Ai, pai, mas vou te falar, né? Na expectativa, na expectativa de manter a farsa, Gisele... <risos> <risos> Ai, rapaz, Não, não, você tá brincando comigo, tá? Ela raspou, Ela raspou as cara. Podia ter raspado a cabeça, idiota. É, <laughs> Mãe. <laughs> <Não. risos> Olha, cara, eu vou te falar uma coisa, ó. Se contar isso aí lá em Portugal, os caras tiram um barato da gente, viu? Tiram um barato daqueles da gente. Ah, tá louco, viu? Ó, gente, é o seguinte. Os outros aqui, ó. Ah, ó, bac... importante, hein? Importante. Vamos fazer uma tarja pra amanhã a gente falar do... dessa doação. Ah, só hoje. Ah, então atenção, ó. Ô, oh, oh, Marcolim, vai lá, cara. Você tá, tá fortão? A Universidade Municipal São Caetano do Sul tá promovendo até o final da tarde doação de sangue. Você pode ir lá também, gordinho. Tá? É, o plantão de doação de sangue é dentro do campus Barcelona. Da é Goiás, isso. É na Goiás é, Goiás, é o da Goiás. É o da Goiás ali. Na Goiás, no comecinho da Goiás, quem vem diz. Santo André para cá, você sobe a Rua Alegre, tum, desceu ali, pronto, já era. Tá, tá precisando, o pessoal tá fazendo lá no Hemocentro, tá? Então você chega lá, fala, eu quero doar sangue. Tem aqueles caras lá que fica de preto lá, manequim de funerária. Você pergunta pro daquele lá, onde tá doando o sangue aí. E aí você vai, é hoje, viu, Marcolim? Vai lá, Marcolim. Não fica em casa só coçando aí, não. Vai lá. Ó entre Até as 6 horas da tarde, tá? Então, até na, na representação dá tempo, tá bom, gente? Ó, diadema vai ficar sem água hoje, já tá sem água hoje, tá? E a ameaça de bomba, como a gente tinha previsto, era papelão, né? Tá? E eu vou encerrar aqui com Queçada e Paulinho. Tchau, gente! Uhum. Quase caindo da secretaria porque não tem colete. Calma, queçadinha. Calma. Calma, calma que eu vou comprar, a queçada. <laughs> Tchau, queçada.